Na Roménia, o quinto dia consecutivo de protestos contra a nova lei sobre a corrupção foi o mais participado, já que é fim de semana. Muitos manifestantes foram com os filhos e prometem continuar os protestos, mesmo se o governo dá sinais de fazer algumas concessões. O Partido Social Democrata, maioritário no governo, admite retirar o decreto-lei que suaviza a luta contra a corrupção. Para este pai, a presença no protesto é importante até pelo futuro da filha que tem no colo. Queremos mudança. Apanhamos numa altura em que ela está a dormir, mas quero que ela acorde num mundo melhor e esqueça estes dias que têm sido um pesadelo para nós. Uitam que zilele astea au fost un cojmar destul de urât pentru noi. O decreto prevê a descriminalização de certos delitos de corrupção quando envolvem quantias inferiores a 45 mil euros. É uma lei que favorece o líder do PSD romeno, ele próprio suspeito num caso de corrupção.